E o seu jornal mostra agora um vídeo enviado pela TV Memória Latina sobre a situação dos pescadores do Rio de Janeiro. Os trabalhadores denunciam a morte de 6 pescadores e a ameaça das grandes empresas de pesca. Eles lutam para manter a pesca artesanal e cobram uma solução do poder público. Confira o vídeo. De um lado, a Baía de Guanabara, onde hoje já existe a refinaria Duque de Caxias, que há 50 anos causa impactos socioambientais na região da Baía de Guanabara, e agora, mais recentemente, o Comperj, ambos projetos da Petrobras, né? Portanto, uma empresa pública que causa os impactos irreversíveis ao meio ambiente. E no outro lado, na Baía de Sepetiba, há uma siderúrgica do tamanho da TKCSA, a maior siderúrgica da América Latina, causando a desarticulação da pesca artesanal naquela região e também impactando a Baía de maneira irreversível. Uma relação entre a proteção ambiental dos manguezais e a oferta de peixe para pesca artesanal é direta, é inequívoca. Não dá para olhar para um lado sem pensar para o outro. Antigamente você tinha o mar todo, você tinha a Baía de Guanabara toda para o pescador. Hoje em dia, com as obras, cada obra que se faz, existe um limite muito grande que o pescador não pode se aproximar. Inclusive os melhores lugares onde os pescadores pescavam, que eles tinham pesqueiro que sabia que se pusesse a rede ali ia dar. Hoje em dia você não pode nem chegar perto. A gente anda com medo de entrar no mar, com medo de ter a reação contrária, que nem houve dos pescadores mortos, né? E com isso a gente está deixando até de pescar, né? Está procurando outras coisas para fazer, porque está amedrontando a gente mesmo. As investigações sobre o assassinato dos companheiros da Baía de Guanabara mostra bem o retrato do que é esse processo, do que é esse modelo de desenvolvimento. Pode ser que a partir de hoje, com a realização dessa audiência pública, mude um pouco, né? Mas até hoje nada tinha sido feito. Quem fez o ato, nós não sabemos. Há fortes indícios de quem mandou fazer.